acho que tá bom. Vou usar pra caralho aqui. Cara, eu tô time 4, eu tenho 16, eu tenho, velho. A lagada que tá dando, vocês viram, tá ligado? Esse tipo não tem. É tipo essa lagada que tá dando. Bom, eu subi esse vídeo logo em seguida do outro, porque eu consegui ajeitar isso. Não pra minha gameplay, claro. Mas pelo menos pra vocês assistirem. Claro que eu vou estar ligando lá na minha internet e tudo mais pra ver. Mas como você resolveu isso, cara? Zenfone, depuração USB. Por que que o Xiaomi não consegue espelhar via depuração USB? Eu não faço ideia, cara. Aconteceu. Enfim, vocês perceberam aí a diferença que é, ó. A gente tá fazendo as coisas via depuração USB. Mas pelo menos agora eu vou conseguir fazer isso através do meu Zenfone, cara. Zenfone, ele mesmo, o velhinho de guerra que começou esse canal, vai segurar as broncas. Ou enquanto eu não descubro como fazer depuração USB no Redmi Note 4 aqui, porque eu não consegui, me reconhece, dá um erro, uma falha, vai saber. O Zenfone ele reconhece. Então é isso, consegui, acho que vai dar pra gente jogar, vai dar pra fazer as lives. E enfim, sem aquele delay horroroso, mas o ping tá horrível, tem que ligar na internet e falar que o Wi-Fi tá uma porcaria. Muito obrigado por ter assistido, obrigado pela paciência, obrigado por ter assistido outro vídeo. Ficamos por aqui, boa noite, é nóis. Nice.